Meu Deus do céu, vai pular pra fora. Meu pai e minha mãe ficaram super assustados, pensando que fosse uma doença, alguma coisa mais grave, enfim. Mas não, é uma habilidade pura mesmo. A luxação, quando eu tiro o olho, a imagem fica turva, né? Fica embaçada. No começo foi difícil, porque quando eu a conheci, ela não sabia dessa habilidade, né? Louca, louca, louca. A minha habilidade, com certeza, é um presente, né?